sagra. Retaliação. Antropofagia. Desgoverno. Esses foram os últimos registros de Leonel Brizola, encontrados na casa dele do Uruguai. Brizola não é Lula! Eu sou Ciro Gomes. Meu nome é Luciano Dias. Meu nome é Luciano Zini, eu sou natural de Canela, eu vim para Porto Alegre para estudar. Sou graduado, mestre e doutor em engenharia química e a educação transformou a minha vida. É por isso que eu tô no PDT. O PDT tem como bandeira a educação, mas a gente precisa rejuvenescer o partido. E rejuvenescer o partido, Sheila, é conectar a bandeira da educação com a sustentabilidade. Porque o Rio Grande do Sul tá sofrendo com essa questão de estiagem e a gente precisa de soluções. Eu sou brizolista, cirista, e eu sou cirista, brizolista. Eu tenho feito um esforço político de conectar as lideranças do Rio Grande do Sul em torno do Projeto Nacional de Desenvolvimento liderado por Ciro Gomes. Eu estou aqui com o meu time, muito feliz. Eu peço a vocês que vocês contatem as redes de vocês, convidem para nos seguir nas redes sociais e acompanhar os nossos conteúdos que a gente tem feito com tanto carinho. Vamos incendiar o Rio Grande do Sul com a chama do trabalhismo. Vamos conquistar corações e mentes nas ruas e nas redes e eleger Ciro Gomes presidente, Vieira da Cunha do governador. E eu quero ser o deputado de vocês na Assembleia Legislativa. Muito obrigado pela presença de vocês. Vamos beber, minha gente. Zini, pé na bandeira. Matou a pau, rua. A bandeira é rua. A bandeira, mano. O canibal não vai cair, cara. Vai, vai. Antropofagia. Poxa, balai de caranguejo. Antropofagia. É os 100 anos da Semana de Arte Moderna. Antropofagia. L85. Dale Zine! Dale Zine! Eu quero que te apoia. Ivana Groff, presidente nacional do Ecotrabalhismo, está presente com a gente. Vem dar uma palavrinha aqui, presidente. Ivana Groff é filha de Danilo Groff, que era braço direito de Brizola. E foram, lançaram, a minha mãe lançou o Movimento de Mulheres e meu pai foi coordenador das diretas já. Estou aqui contigo, com essa bandeira linda. E o Felipe Gaspar, que é o teu presidente. E você é o meu secretário lindo, que eu amo. E estou apoiando essa campanha do Zini para deputado estadual. Valeu!